E aí, beleza? Meu nome é Paulo Vitor, vulgo PV, e... Bom, esse ano não começou muito bem pra mim, a moto estragou nas duas primeiras etapas, tive que obter correr em outras categorias, mas só por correr mesmo, pra não ficar parado e tudo mais, e... Vamos nesse ano, né, ver se... Esse restinho de ano, buscamos alguma coisa no campeonato, alguns pontos. Que esse ano a molecada tá bem forte, o ritmo mesmo. Então, é isso, vamos buscar um bom rendimento, porque o ano que vem já muda de categoria. Entro na MX2 e os oponentes são mil vezes mais fortes. Então, vamos treinar pra garantir um bom desempenho, né? E é isso aí. Obrigado, galera. Vamos treinar. We saw the changing of the sea, but not a thing was done. Remember when you put the light, those days are all but gone.